Esses bichos duram mais de 100 anos. Comendo uma carcassinha. Como é que pode? Ui, pararam, né? Olha a natureza. Estão assustados, cara. Eles devoram rapidinho esse. Uma vez eu achei que era um gavião, cara, voando. Não, é corvo. Lá foram eles. Eles são grandes, cara. Olha ali a asa. Olha só. É uma envergadura de asa bem grande. Olha o som, cara. Ah, e é o som limpo, né? É.